Personalidade da semana. A nossa personalidade da semana tem sido perseguida, desacreditada, ridicularizada como todos aqueles que tentam mostrar a verdade à humanidade sobre tudo que nos suprimiram de informações. Estamos falando do Jaime Maussan. Em seus programas, sempre apresenta vídeos que são refutados na comunidade ufológica e considerados falsos. Entretanto, seu compromisso com a verdade não faz querer aparecer ou ser uma celebridade. Ele quer, como todos nós, a verdade. Ele quer que a humanidade saiba da nossa origem primordial, que não estamos sozinhos e que há muito mais a ser desvendado. Jaime é jornalista investigativo, apresentador de TV e ufólogo. Sempre que apresenta evidências, são consideradas imediatamente como fraudes. Mexicano, desde cedo se interessa por fenômenos paranormais e extraterrestres e é um verdadeiro buscador incansável e tem realizado seu trabalho há mais de 50 anos. Ele apresenta no seu país o programa Terceiro Milênio. Colocamos na descrição o Instagram, o canal, e você poderá acompanhar suas pesquisas, tirando suas próprias conclusões e fazendo suas próprias pesquisas. Ele também fala muito sobre os reps e os supostos deuses que desceram à Terra. Nossa mais profunda gratidão, Jaime, pelo seu trabalho investigativo, sua perseverança e sua integridade no meio de tanta oposição ao seu trabalho. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muita da verdadeira luz. Lembre-se de curtir, tocar o ícone do nosso sininho para receber nossas notificações de novos conteúdos.